Trigonometria, trigonometria na veia aqui, vestibular da Santa Casa. Bora para uma questão de matemática super legal para você perder o medo da trigonometria. Questãozinha que eu acredito, não falei com muitos alunos ainda, mas os que já me falaram, sentiram uma certa dificuldade. Só que você vai ver que se você tá com a base bacana, essa questão você mataria. Pode ser um pouquinho mais trabalhosa? Pode, mas eu tenho certeza que você vai entender. Vem com o professor. Em determinado dia do ano, a temperatura tem função de x, medida em graus Celsius, às x horas, foi dada pela expressão tal. Então, olha que informação importante. Eu já sei que x está representando o horário, tá? Então, se x for igual a 5, é a temperatura às 5 horas. E eu sei que a temperatura está sendo medida em graus. Vamos dar um exemplo? Se você fizesse T de 10... e desce 20, você sabe que 10 horas a temperatura é 20 graus Celsius. Isso é muito importante em exercícios de funções. Você entender quem é o X, entender quem é o Y, maravilha? Legal. E aqui eu estou usando a ferramenta que eu uso para os assinantes da minha plataforma, para a galera que faz parte das minhas turminhas 100% online, transmitidas aí pelo Brasil ao vivo, que é o quê? Princesa Leia. Eu li... parei, interpretei e anotei. Fui anotando as coisas importantes. Gente, a formulinha é essa, uma função trigonométrica tem função de x, é igual a 8 vezes o seno desse arco mais 18. Legal? Onde x pertence ao intervalo de 0 a 24. Então, a gente está trabalhando só das 0 horas até as 24 horas. Cuidado, 24 não entra, então a gente começa no 0 graus. Legal. Nesse dia, a temperatura foi igual ou superior a 22 graus Celsius no seguinte período. Turminha, para tudo. Leu, parou, interpretou no tom que ele falou que a temperatura tem que ser maior ou igual a 22 graus Celsius. Eu escrevi o que ele falou. Agora, olhando T em função de X, eu me lembro, opa... a temperatura dada por essa função aqui. Eu só vou substituir, trocar. Então, eu vou vir aqui tranquilamente. Olha lá. No lugar do T de X, eu vou colocar 8, que multiplica o seno de πx por 12 menos π, mais 18, maior ou igual que 22. Legal. Agora, não tem que pensar nada. Eu vou só executar. O que a gente faz quando a gente está, por exemplo, com uma equação, com uma inequaçãozinha, a gente tenta isolar a incógnita, né? Olha o que eu vou fazer. Eu vou tentar isolar esse camarada. Então, vamos devagar. 8 seno desse monstrinho. Beleza. Esse mais 18 vai para menos 18. Eu subtraio 18 dos dois lados. Gente, 22 menos 18 dá 4. Maior ou igual que 4. Agora, esse 8 aqui está multiplicando, vai vir dividindo. Gente, quanto que é 4 dividido por 8? Meio. Então, chegamos que o seno de πx por 12 menos π tem que ser maior ou igual que meio. E agora aqui eu entro numa segunda etapa. Então, a primeira etapa, tranquilo. Por favor, já deixa nos comentários aqui, é importante eu saber o que vocês estão pensando do exercício. Até aqui, foi fácil, médio ou difícil? Põe aí, ó, parte 1. Aí você escreve, sei lá, achou fácil? Escreve fácil. Achou médio? Escreve médio. Por favor, para identificar e depois pensar se eu faço mais questões desse tipo por aqui no canal. Turminha, qual que é a segunda parte agora? Eu vou estudar isso daqui, eu vou estudar isso. E nada melhor que o ciclo trigonométrico. Aqui no canal tem um aulão de ciclo trigonométrico. Se eu lembrar, vou deixar o card aqui passando para vocês, tá? Um aulão muito legal. A base do ciclo trigonométrico. Eu vou desenhar o ciclo. E eu sei, nesse esboço, que o eixo do seno, quem está sem sono corre, quem corre está em pé. Exatamente. Já deixa o like aí agora para não esquecer. Só que eu quero que o seno seja maior ou igual a meio. Seno vale meio aqui, de 0 a 1. Então, eu tenho certeza absoluta que nesse arco o seno vale meio e nesse arco o seno vale meio.
Lembrando que na primeira volta a gente tem o seno de 30 e 30 graus é pi por 6. 180 menos 30 dá 150, que é 5 pi por 6. Claro que na trigonometria a gente tem que avaliar as outras voltas também, caso seja necessário. Nós vamos ver daqui a pouquinho. Muito, muito bom. Só que eu quero que o seno seja maior ou igual a meio. Então o seno pode valer meio aqui nessa bolinha que eu estou colocando, só que ele também pode vir aqui para cima até no 1. Ele pode variar de meio a 1. Beleza? Entendido? Legal. Senhor, então espera um pouquinho. Se eu estiver no pi por 6, nessa bolota aqui, o seno vale meio. Se estiver nessa bolota aqui, o seno vale meio. E se tiver nessa região aqui, ele vale meio também? Exatamente, exatamente. Então, você podia resolver aqui de dois modos. Quando eu trabalho com inequação trigonométrica, às vezes os alunos se assustam se eu escrever, por exemplo, πx12 menos π maior ou igual que π por 6, menor ou igual que 5π por 6. É uma galerinha aí que não gosta. Eu vou fazer de dois modos. Primeiro, este arco πx menos π sobre 12 tem que ser maior ou igual que π por 6 e menor ou igual que 5π por 6. Lembrando, o arco tem que ser maior ou igual que 30, menor ou igual que 150. Lembrando que, se for necessário, eu tenho que analisar as demais voltas. Para nossa alegria, nessa questão da Santa Casa, não vai precisar. Vamos continuar. Professor, esse cara está menos π, soma π para cá, soma π para cá. π por 6 mais π e 5π por 6 mais π. Excelente, sobrou aqui no meio só π, x por 12. Maravilha. Gente, agora não é trigonometria, só ficar somando a galerinha aí, sussa na montanha-russa. Olha lá, 1π é a mesma coisa que 6π por 6, mais π por 6, 7π por 6. Beleza. Rafa, não entendi. Você tá precisando estudar mais fraçãozinha. Não entendeu? Faz o MMC aqui que vai dar certo. Eu faço aqui, ó. Fazer o mínimo múltiplo comum. 6 por 6, 1, vezes 5π, 5π. 6 por 1, 6, vezes π, 6π. Isso vai dar 11π. Por 6. Se você tivesse feito de cabeça, 1π é 6π por 6, mais 5π, 11π por 6. Mas, professor Rafa Jesus, ainda tem esse πx por 12. Ah, é verdade. Vamos dividir por π para já ficar tranquilo. Maravilhoso. Então a gente tem 7 sextos mais menor ou igual que x menor ou igual que 11 sextos. Rafa, tenho 12, não esquece o 12 aqui. É verdade. Agora esse 12 está dividindo, vai vir multiplicando. Turminha, 12 dividido por 6, 2, 2 vezes 7, 14. 12 dividido por 6, 2 vezes 11, 20. 2. Caracoles! Show de bola! Conseguimos um intervalo aí que tem na alternativa C. A gente sabe que entre as 14 até as 22 horas, sim, a temperatura vai ser maior ou igual a meio. Respostinha C. Maravilha? Gente, essa foi a parte 2. Eu vou mostrar de outro modo aqui que eu tenho certeza que você vai preferir. Turma, escreve nos comentários. Rafa, entendi a parte 2. Esse era o alvo desse exercício, tá? Agora, tem aluno que às vezes não chegou na parte de inequação, não trabalhou tanto com inequação trigonométrica, e ele fez assim, ó. Ô, Rafa, eu vou descobrir quando que esse cara aqui vai ser π por 6. Perfeito. Então ele veio aqui e fez, ó, seno de πx por 12 menos π igual a π por 6. Que não é algo tão assustador, né? Então a pessoa veio aqui, ó, passou π somando, πx por 12 é igual a π6, π por 6 mais π,
Fez as continhas aí bonitinho. Πx por 12 é igual a 7π por 6. Cancelou π com π. E chegou que o x é igual a 14. O que, que a gente descobriu? Que 14 horas o seno valia meio. Mas a gente viu que quando este arco é 5π por 6, o seno dele vale meio também. Então esse aluno pensou, ó, deixa eu fazer agora o arco, πx por 12 menos π, ser igual a 5π por 6. Gente, π veio somando, πx por 12, 5π por 6 mais 6π por 6, 11π por 6, cortou π com π, 12 veio multiplicando, dividiu por 6, deu 2, 2 vezes 11, 22. E aí esse aluno falou, caraca, eu sei que aqui, quando o arco for 5π por 6, o x valia 22 e o x é horas. Então ficou muito claro para esse aluno que usou esse raciocínio o seguinte, ó, às 14 horas o seno vale meio. Agora ele vai até as 22 horas, o seno vai ser maior ou igual que meio. Então teve aluno que usou esse tipo de argumento, esse tipo de interpretação. Legal aí. Então, das 14 horas até as 22 horas, alternativa C. Agora vamos lá, gente. Rafa, se eu tô numa prova aberta, como que eu resolvo um exercício desse, de repente, se não tem essa condição de 0 a 24? Então, para esse exercício ficar bem explicadinho, eu vou agora mostrar só um detalhezinho daquele lance dos capica, dois pica, às vezes o aluno se confunde um pouquinho, tá bom? Mas, ó, vídeo terminou agora, quero saber... Entendeu o exercício da Santa Casa? Deixa aí pra mim. Lembrando, gente, eu tenho turmas 100% online transmitidos aí toda semana com resoluções de exercícios pelo All-in Cursos. Tem a minha plataforma para você assinar, ser meu assinante lá no www.talembrando.com. Você vai ser muito bem-vindo para nós ficarmos mais próximos, tá? Agora, olha que interessante. Vamos lá. Deixa eu aproveitar esse momento para aquele aluno que quer... às vezes perdeu o medo do capi, do K2pi da vida, certo? Vamos lá. Olha só que legal. Olha só que bacana. Imagina aqui, então, o nosso exercicinho. Vamos focar só nisso, ó. Seno de πx por 12 menos π igual a meio, tá bom? Então, ó, o seno tinha que ser igual a meio. Então, gente, de novo, eu estou só agora aprofundando para você que ficou até aqui mais na aula, para você que está interessado a saber um pouquinho mais. Gente, é normal a gente vir no ciclo, então, e falar, ó, seno vale meio aqui, então pode ser π por 6, que é o 30 graus, ou pode ser o 5π por 6, que é o 150 graus. Isso, bacana. Só que se você não tem uma condição de intervalos, você pode responder de forma generalizada, você deve responder. Então vamos focar, para o vídeo não ficar extenso, só no π por 6, tá? Só no π por 6, você depois pode fazer em casa aí para 5π por 6 e deixar a resposta nos comentários. Como que eu vou escrever? Ao invés de escrever πx por 12 menos π igual a π por 6, eu vou pensar no seguinte, eu vou lembrar que existem as próximas voltas. Então, pode ser aqui, mas pode ser na segunda volta, na terceira, na quarta. Então, para computar todos os arcos que eu tenho, eu vou vir aqui somar de quanto em quanto que eu estou rodando para voltar aqui. Rafa, eu estou andando 360, que é 2π. Ah! Então, esse K é para indicar de quanto em quanto você está girando. 360 em radianos é 2π. Então é uma brincadeirinha que eu faço, ó. Esse K vai estar acompanhando de quanto em quanto você está rodando. Se eu rodasse só daqui até aqui, seria meia volta. Então eu rodaria de π em π. Então seria kπ. Se eu rodo a volta inteira, estou rodando de quanto em quanto?
de 2π de 2π. Beleza? Lembra que o K é um número inteiro. E aí a gente vai trabalhar com isso. Primeiro, posso já dividir os π? Pode, sem problema nenhum. X por 12, π por π dá 1, π por π dá 1, só que tem o 6 embaixo. K2π vai ficar só K vezes 2, 2K. Rafa, eu quero isolar o X. Perfeito. X por 12 é igual. Menos 1 vai somando. 1 é 6 sextos mais 1 sexto. 7 sextos mais 2K. Esse 12 está dividindo, vai passar multiplicando. X é igual. 12 por 6, 2, 2 é 7, 14. Lembra do nosso 14? Mais 12 vezes 2, 24K. Com K pertencente aos inteiros. Então, essas seriam todas as respostas para seno de x igual a meio para esse ponto aqui. Aí eu deveria fazer a mesma coisa para esse camarada aqui. O que é legal aqui para você entender? Você fica agora variando o K. Então, se o K for igual a zero, 24 vezes 0 dá 14, que foi uma das nossas respostinhas da forma passada, como eu resolvi. Se o K for 1, 24 mais 14 dá 38. Ah, professor, por isso que não entrou exatamente, eu não precisei verificar esse, porque passou dos 24. Mas 38 horas depois, o seno vai valer meio também nesse exercício. E olha que legal. Você pode até colocar o K negativo. K pertence aos inteiros. 14 menos 24 dá menos 10. Opa, menos 10 não está no intervalo de 0 a 24. Então, só para você tentar perder um pouquinho o medo do lance do capi, K2π, não é tão difícil trabalhar com eles aí, é mais treino, tá bom? Se você chegou até o final e viu isso, você vai escrever nos comentários assim, ó, super. Se você colocar super nos comentários, eu sei que você viu essa parte final. E aí escreve o que você gostou. Pode colocar lá, ah, achei legal, super. Ou não entendi nada, super, beleza. E você que veio até o final, tá convidado. Quer fazer parte da minha plataforma, estudar pelos meus, minhas aulas, minhas listas de exercícios, minhas resoluções, bora lá no talembrando.com. Vai ser um prazer ter você no meu time, lá no nosso grupo exclusivo do WhatsApp, e você acessando a minha plataforma. Beijo, professor Rafa Jesus. Valeu pelo like, inscreva-se no canal e vou deixar aqui uma questão de trigonometria passando para vocês. Valeu, tchau, tchau, gente! Interrompendo a gravação.